Bom, nesse vídeo eu quero mostrar pra vocês esse gabinete que eu comprei no Mercado Livre. E faz um bocadinho, alguns anos que compro coisa no Mercado Livre. Mas esse veio quebrado, como vocês podem ver. Ó. Bom, como vocês podem ver, adquirimos esse gabinete aqui. A marca eu não sei direito qual é. Mas ele é bem bonito à frente, né? Mas só que ele veio quebrado, né? Foi comprado via Mercado Livre. As travas que segura a frente aqui na carcaça, que era quebrada. Ele é um gabinete bem simples, vocês podem ver a fonte aí em cima mesmo. Dos melhores a fonte aí embaixo, né? Como vocês sabem. Ali vocês podem ver, ó, tem várias baias ali. Vou colocar até 3 HD, eu acho. Aqui nós vamos abrir aqui pra vocês verem o que eu fiz pra não devolver, né? Que eu ia devolver, mas achei que dava muito trabalho, né? Qualquer coisa, se chegar quebrado, você pode devolver no Mercado Livre. Você abre uma reclamação lá, coloca devolver grátis e escolhe a opção que você deseja lá. É o produto aí com defeito, essas coisas aí. Agora nós vamos. Tentando ali soltar pra vocês verem. Por dentro. Bem ruim soltar com a mão só, né? Mas deu certo. Aqui nós vamos abrir, ó. Ó, tá ali, por dentro. Vocês podem ver, eu coloquei aqui esse parafuso ali, ó. Vocês podem ver, ali tem uma trava. Não tem a trava, quer dizer. A trava ficava bem aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo focar. Ó, aqui, foquei. A trava fica nesse buraco aqui de cima, ou é nesse de baixo. Ali do outro lado, vamos tirar o outro lado ali que não consegue ver a trava bem direito. Vocês podem ver aqui desse lado aqui, nós ainda conseguimos ver algumas das travas. Aqui ó, uma. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Aqui bem que tem uma. Embaixo tem outra e ali em cima tem outra. E eram as três quebradas. Bom, aqui embaixo tem até o espaçozinho para colocar o SSD e o HD. Mais espaços aqui do lado. Até que é com grande gabinete. É só isso mesmo. Eu queria mostrar pra vocês que ele veio com defeito. Se você gostar, se inscreve aí. Deixa um gostei. Valeu.